Simone 55. Mulher teresinense, tem uma história marcada por lutas. E uma delas é o SAMVIS, Serviço de Apoio à Mulher Vítima de Violência Sexual. Só com o seu voto posso fazê-lo acontecer de verdade. Ao sofrer qualquer ato de violência, é a este local que toda mulher deverá se dirigir. O SAMVIS estará presente nas instalações da maternidade do Cianca, no Disseu, e será uma realidade. Diga sim para Teresina. Quer saber mais? Veja, participe e compartilhe nossas propostas nas redes sociais. É Simone e Valdão.